Pessoal, agora a gente vai continuar aqui, onde que eu parei. Terminei de fazer a função copy, tá? Que copiou uma string para outra. Agora a gente vai fazer a função que vê o tamanho de uma string, tá? Vamos fazer essa daí. A função que vê o tamanho de uma string em C. Ah, tá. Só antes de começar ela, o intuito disso aqui, além de explicar como que funciona um cabeçalho, vai acabar sendo explicado também como que funciona essas funções internas aí que você não vê, você só usa, mas você não sabe como funciona. Então, você vai acabar sabendo agora. Função que a gente usa em C para ver o tamanho chama str string length, tá? Isso aqui você fornece desse jeito. String tal e string length vai simplesmente pegar e medir o tamanho dela para você, tá? Então a gente vai fazer agora a função similar a string length, tá? O nome dela vai ser, eu vou fazer tudo em letra maiúscula, tá? Length. Vamos receber igual ali um caractere. Vamos pôr tamanho, caractere qualquer. E começar. Tá? O que que vai acontecer? Tamanho vai receber a string que eu estou querendo ver o tamanho, tá? Eu vou criar aqui um count, no caso é um contador, recebendo zero, para poder contabilizar o tamanho da string, tá? E vamos usar o mesmo princípio, while, enquanto, como eu estou recebendo por ponteiro, me referencia a ponteiro. Enquanto tamanho. Opa, coisa errada aqui. Enquanto. Desgrama. Enquanto tamanho for diferente. Eita porra. Enquanto tamanho for diferente disso aqui. Que é isso aqui? Isso aqui é o fim da string, certo? Tem o barra zero, barra invertida zero, em todo o fim de string. Então, enquanto o meu tamanho for diferente disso daqui, ele vai contabilizar o meu contador. E o tamanho vai receber uma posição a mais. Eu vou fazer aqui, eu já explico já. Tá, pessoal, a priori aqui a função está pronta, tá? Vou salvar aqui. Só que o que que está acontecendo aqui? Ah, não, peraí, faltou uma coisa muito importante. Minha função é inteira, certo? O retorno da minha função, o return, é int. Então eu tenho que devolver um valor para ela. Então return, o que que eu tenho que retornar? Count. O meu tamanho de conte vai para minha função length, como retorno. Então, por que que funciona isso aqui? Vamos supor que eu estou já dentro do corpo principal do programa e eu tenho uma variável que chama tam, que vai receber o tamanho da string, e eu chamo tam recebe length string. Tá? O que que vai acontecer? A função vai pegar essa string que eu passei como parâmetro, vai entrar aqui, vai ser comparada aqui, o contador vai incrementar. Quando terminar de incrementar, o valor adquirido em cont vai ser passado para cá. E isso aqui, esse valor total, vai ser passado para tam. Então, esse tam aqui vai receber o tamanho da minha string, tá? É assim que funciona. Simples e fácil. Beleza. Agora, vamos já criar um programinha ali para ir testando. Ao invés de testar tudo no final, eu já vou criar um programinha ali e ir testando isso aqui, que é mais fácil. Vamos lá. Não, aqui mesmo. New, empty file. Bom, vamos lá, parte chata. Code stdio.h. lib conio
E o cabeçalho Wagner. Olha, eu posso me referir a Wagner, o meu cabeçalho dessa forma também, tá? Tem problema nenhum. Só que aí eu não preciso do ponto H. Eu posso só me referir assim, ó. Wagner included, tá? Posso me referir dessa forma. É a mesma coisa que eu estar incluindo. Mas eu vou colocar Wagner.h, que é mais bonitinho e menor. Vamos só salvar aqui para ficar verdinho ali, porque verdinho é legal. Vamos criar o main. Beleza. Vamos criar duas variáveis string. Duas variáveis string, não. Aí, falando besteira. Vamos criar duas strings, tá? String 1. Tamanho 20. String 2. Tamanho 20. Aqui eu vou criar um int tam, que é aquele que a gente estava referenciando, tá? E vamos começar. Printf. Entre com uma string. Beleza. Get. String 1. Beleza, vou ler string 1. Agora aqui, vou fazer. Ó, você vê que a minha função que eu criei, que tá no include Wagner, já apareceu aqui, tá vendo? Olha a facilidade, já apareceu aqui. Então vamos lá, string 1, que é string origem, e string 2, string destino, igual a gente viu lá atrás. Agora, printf. String copiada igual a porcentagem s, referindo a string, string 2, tá? Vou colocar um getch aqui para parar o programa, para ele não sair rodando igual louco, e vamos digitar Wagner. Beleza, ó, string copiada, vê que eu estou mostrando a string 2, mas eu passei o valor para string 1. Então quer dizer que a minha função está funcionando belezinha. Agora eu quero mostrar para vocês o seguinte: a gente vai vir aqui no cabeçalho e vai fazer isso aqui, ó. Opa, perdão. Ó, o que que está acontecendo aqui? Eu simplesmente estou copiando e não estou atribuindo barra zero, tá? Para minha string. Bom, agora é o seguinte: a explicação da função, porque isso aqui é uma função, certo? Essa função printf, o que que ela faz? Ela imprime o valor, imprime tudo que está tratando de string, tá, pessoal? Não estou falando de valor numérico, não, porque em variáveis numéricas não tem a barra invertida zero. Mas quando ela vê uma string e começa a imprimir, ela imprime tudo que não tem o barra zero. Ela imprime até chegar no barra zero, tá? Então olha só como que vai ficar o Wagner, o meu nome Wagner de novo digitado, se eu não colocar aquele barra zero. Olha só que porcaria que ficou. Wagner, lixo, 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 lixo e lixo de memória. Entendeu? É isso que acontece se não tiver aquele barra zero. Então, o exemplo na prática, sai pra lá. Começa aí, maldito. Vamos salvar, executar de novo para ver se é eu que estou falando besteira ou não. Beleza, funcionando. Então essa aqui já funcionou. Então agora a gente vai fazer o seguinte: agora a gente vai fazer pegar a variável tam e tam vai receber, opa, perdão, length. Agora olha só, vai receber length string 1, tá? E aqui embaixo a gente já vai printar printf. String 1 tem tamanho porcentagem d, que é uma função inteira que eu estou passando, length é uma função inteira, tam é uma variável inteira, eu tenho que referir um valor inteiro, tá? Tam, tá? Agora a gente vai só dar um barra n aqui para não ficar na frente, vamos executar e ver o que acontece, tá? Vamos. Agora a gente vai ter que contar os caracteres, tá? Pra gente ver como é que vai ficar o valor, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tá? 14 caracteres.
A string não tem importância o que eu escrever. Apesar de eu estar falando pura verdade aqui, tá? Mas não tem importância. Então, o que que aconteceu? String copiada. Wagner é lindo, claro. E a string 1 tem tamanho 14, que é o que a minha função tan, a minha função length, está fazendo. Mensurando o tamanho da minha variável. Tamanho da minha string, que são 14. Certinho até aí? Beleza, então. Vamos só ver se vai funcionar para a string 2 e ver se a string 2 foi copiada corretamente. Wagner tem 6, tamanho 6. Beleza. Tá aí. Terminei já a função length, a copy, e fiz um exemplo aqui desse programa. Eu vou guardar esse programa aqui para a gente poder executar outras funções, tá? Agora eu vou dar uma pensada em qual função que eu vou colocar aqui para vocês estarem vendo. Aí já eu entro com o próximo vídeo. Beleza, pessoal? Falou, espero que todo mundo tenha entendido, tá? Até mais.